E aí, pessoal do canal, no vídeo de hoje a gente vai estar testando aqui o menos cloro na piscina do meu amigo Paulo, tá? Ele usa água de poço misturado com água da rua. Vocês podem ver aí, ó, tá verdinha, tá? Não foi nem tomado banho mesmo ainda. Só a água mesmo que veio do poço, com a água que veio da rua, ficou assim, ó. A gente tá esperando ela completar. E aí a gente vai jogar aqui, ó. Ela tem 30 mil litros. A gente vai jogar aqui 300 ml de menos cloro. E vamos ver o que vai acontecer, tá, pessoal? Ele não conhece o produto. Vou apresentar aqui o menos cloro para ele. Quem sabe vira um cliente, né? Cadê a melzinha sem vergonha? Cadê a melzinha? Aqui é a melzinha, ó. Isso aqui é a mel. É a mel, dá atenção. Melzinha. Aí, pessoal, eu vou escovar ela toda. E depois que eu escovar ela, eu vou jogar o menos cloro. Vocês podem ver a água aí, ó, verdona aí, ó. Vocês vão ver o milagre acontecer. Os caras vão dizer assim, rapaz, tu não compra nem uma escova aqui perto. Raiz. Eu vim limpar aqui a piscina do meu amigo aqui, ó. Não tinha escovão, não tinha nada. Aí eu tô aqui, ó. Então, pessoal, agora a gente vai colocar 300 ml, que é 100 ml para cada 10 mil litros, e vamos esperar aí para decantar. 500. Só derramar aqui ao redor da piscina. Olha aí, pessoal, já tá começando a flocular aí, ó. E vocês já podem ver que já ficou uma cor meio amarronzada, né? Um verde meio escuro. Por quê? Porque o menos cloro já tá reagindo, oxidando junto aí com a água do poço. E agora o próximo passo, ó, já começou lá nas bordas lá, começou a decantar já, ó. Você pode ver que já dá para ver lá a borda. Olha aí. Então, pessoal, amanhã eu venho aqui para mostrar para vocês como é que amanheceu. Olha aí, galera, como amanheceu, ó. Sujeira todo no fundo, ó.
tá? Parece que ela tá sem água, né? Então tá aí, pessoal, é. Agora é aspirar, né? Aspirar e aproveitar aí, né? A piscina. Quem gostar do produto, aí o link tá na descrição. Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.